com o Jonas da família Guber. Jonas, a família Guber aí conseguindo a primeira vitória, né? Isso. É a primeira vitória, né? Nós pegamos uma chave difícil, então esses três pontos aí vai ajudar bastante, porque agora nós estamos na briga pela classificação de novo, né? Temos uma pedreira pela frente, que é o Zaraldi aí, né? Mas o time está começando a se entrosar e eu acho que dá para disputar aí o jogo. Vamos dedicar essa vitória aí para quem? Ah, para toda a família que está aí presente, né, cara? Que veio aí fazer torcida, o pessoal que veio de fora também me prestigiar e contribuiu aí para o time dos Gubers estar aí de novo. Beleza? Do fundo, então, é campeão, é campeão. E quando ela rola, o mundo para, só na torcida, sem respirar. E quando ela passa, ele derrubou, o Brasil inteiro vai aqui com o Joaquim, da comissão técnica, ele e o Serginho aí, encaminhando a família Araldi para mais uma vitória, né, Joaquim? Com certeza, né, Silvinho? A gente agradece o apoio aí da TV Rio Net e o pessoal da Câmara da CME de Rio do Oeste. E estamos aí mais uma vez, né, com um time bem organizado, como sempre, jogando futebol, mostrando que a família Araldi está presente sempre nos eventos aqui em Rio do Oeste. Vamos dedicar essa vitória para quem, Joaquim? Cara, ao povo do Rio do Oeste primeiro e a todos os nossos familiares, né? A todos os nossos familiares que não podem estar presentes. Vamos conversar agora com o Cleone da família Araldi aí. Família Araldi aí buscando a classificação, mais uma vitória, né, Cleone? É importante, cara. Nosso time está meio quebrado, sem o Sérgio. Cara, eu também estou meio machucado, vindo de contusão. Mas foi bom. Vamos chegar agora sexta-feira, ganhar mais uma, classificar bem para sexta-feira que vem vir forte pro mata-mata. Vai dedicar essa vitória aí pra quem, Cleone? Ficar pra família, né, cara? Essa torcida maravilhosa que veio todo ano, que prestigia nós, perdendo ou ganhando. Tá sempre aí, meu pai, que já é falecido, é Chile Araldi, o pessoal deve conhecer aí. Dedicar esse pessoal aí. O Brasil inteiro vai comemorar, comemorar. Nesse sábado tem o Baile da Família no Pavilhão da FEPOL, com entrada franca. Com animação do Grupo Demarca, traga sua família e venha para o primeiro Baile da Família, com entrada franca. Animação Grupo Demarca. Sai dessa vida, te quero por inteira, não te quero dividida.